Isso. Agora é Maria Laura que vai. Oi, gente. Uhul. Vocês lembram de agora eu é no canal do escorrega e de eu correndo com essa bonitinha? Agora é a vez da Malu. Vai, Malu. Quem conhece essa é a Malu. Agora é Maria Laura. Muito bem. Agora é a vez da Malu. Vai, Malu. Vem, Malu, sua vez. Gosta. Vai, Malu, vai, Malu. E assim a gente improvisa um parque aquático dentro de casa.